Trânsito aqui na Washington Luiz, tudo parado. Mas não é acidente. Bem provável, acho que é obra na pista. É obra sim. Tá as máquinas ali na frente, tá tudo parado ali já. Então, é só obra. Não é acidente não, graças a Deus. Porque como choveu, tudo para tudo aqui, né? Quando para, geralmente tem algum acidente. Mas graças a Deus não é não. É só obra. Aqui tá os cones. E o pessoal fazendo recapeamento ali. Aqui as máquinas ali, o caminhão. Agradeço o rapaz que deixou, me deu a vez, né? Aqui, ó. Esses remédios aqui é só paliativo, sabe? Porque a primeira chuva que vem aqui, ó, acaba com tudo. Só paliativo. Mas pelo menos estão. Agora estão fazendo e estão passando o rolo compressor, né? Mesmo que seja pequenininho o rolo compressor, mas estão passando. Que antes eles faziam e ficava pisoteando em cima para poder sentar o asfalto, para compactar o asfalto era eles mesmos com os pés. Agora não, agora é com um rolo compactado, né, para compactar. Tá bem, né? Tá bom, melhorou. Mas tem alguns lugares ainda que ainda tá ainda o pessoal fazendo, compactando com os pés. Olha só, pessoal, o tempo como é que tá. Já caiu um temporal danado lá pra trás. Só que eu não filmei. Escureceu tudo, agora vai vir água de novo, ó. Aqui. Trabalhando no manual, porque no automático eu não consigo ir aqui. Tem que trabalhar no manual para você controlar as marchas. E se você deixar no automático, ele fica muito tempo para mudar de marcha. Aí você perde muito tempo e ele fica muito tempo, fica lento, fica lerdo, né? Você no manual não. No manual você consegue trazer o giro dele, ó. Olha o giro onde que tá, 1500 giro. Olha lá, painel bonito lá. 1500 giros. A 10ª marcha subindo aqui, ó. Olha lá, ó. Caiu. A 10ª. Deixa eu botar uma marcha para poder ele, ó, recuperar o giro no manual. A 12ª vai voltar lá em 10.000, mas ele agora recupera o giro sozinho. Aí volta no automático e deixa ele embora. Porque ele já está em 80 por hora, quase 80 ali. Ele vai se mantendo. E aqui vai pegar uma descida. Não precisa você ficar forçando ele. Vai pegar a descida e ele vai embora. Olha lá. Aqui, pessoal, dirigindo na chuva na rodovia Washington Luiz aqui, ó. Vocês vão perceber que aqui a drenagem é perfeita, não tem aquaplanagem aqui, ó. Aí, ó. Vamos pegar a parte baixa aqui, ó. Onde que é o local que fica os local mais baixo, né? Lugares mais baixos. Aqui, ó. Não tem aquaplanagem, ó. Você passa, ó. Não tem aquaplanagem.
feita a drenagem aqui, ó. Você não corre o risco de você rodar aqui devido à aquaplanagem aqui, ó. Eu tô olhando assim pra olhar e sair pra direita, voltar pra direita, né? Eu tenho que dar uma olhada lá pra ver se não tem ninguém passando. E as chuvas aqui são chuvas rápidas, ó. Ela vem e vai embora, vem e vai embora, ó. Tão rápida, mas ela deixa ó, o asfalto liso, né? Molhado, escorregadio. Você tem que ter o cuidado para você não, nas curvas você não passar, né? Não frear brusco, né? Para não derrapar. Tem tudo isso aí, ó. Olha o carro na frente aí, ó. Você vê que não tem uma aquaplanagem, ó. Cumprimentando o colega lá no outro lado da cometa. Aqui, ó. Vai passando todos esses lugares mais baixos, né? E a água não junta, não acumula água. Não forma aquaplanagem, né? Não vai formar aquaplanagem. Não vai formar aquaplanagem. Drenagem perfeita. Olha lá. Só falta melhorar o asfalto, porque o asfalto tá... Essa parte aqui até que tá boa, mas... De Ibaté pra frente ali, ó, Ibaté, até chegar em São José do Rio Preto, tá complicado o asfalto, viu? Tem lugar que faz até medo. Eles estão fazendo um recapeamento, mas é aquele paliativo, né? Vai lá e fecha aqui, um buraquinho aqui, outro ali na frente, mas não resolve não. Porque a chuva vem, acaba com tudo. Porque o asfalto que eles estão colocando é ruim. Não um asfalto de primeira, né? O asfalto é muito ruim. Aí acaba, infelizmente, perdendo o serviço que eles fazem, né? É o dinheiro nosso mesmo, né? Você paga caro aqui, né? Porque aqui o pedágio aqui é caro. Então, você paga caro para ter um serviço de qualidade, né? Mas infelizmente não é o que está acontecendo, né? O pessoal estão deixando a desejar quem está fazendo o asfalto aí, a empresa aí. Nossa senhora, tá complicado. O asfalto não aguenta. Aqui, que remendo que eles fazem aqui, ó. Isso aí é que complica. Agora tem que tirar o asfalto e fazer outro. Mas nós vem aqui, coloca um pouquinho de asfalto. É igual eu falei, né? Fica pisoteando. Nem um rolo compressor não é, com os pés mesmo. Então vai segurar o que? Nada. Não tem como colar, né? Não tem como colar. Atrás desse caminhão aqui, que então tá só pegando água no para-brisa aqui, né? Tem que sair de trás dele. Agora já tem uma subida, já consigo passar. Não sei se ele vai sair pra direita aqui, mas bem provavelmente quando chega aqui ele sai pra direita.
Saiu não, esse não saiu não. Esse seguiu em frente.